E olha, mais de 169 mil doses das vacinas contra a Covid-19 foram aplicadas aqui em Alagoas, segundo a Secretaria de Estado da Saúde. O Alan Garcia vai nos trazer mais detalhes sobre tudo isso. Acompanhe. O Ministério da Saúde enviou para Alagoas, até o momento, 321.460 doses entre Coronavac e Oxford. A maioria é Coronavac, que é a vacina produzida pelo Instituto Butantan em parceria com o laboratório chinês. Desse total, 169 mil doses já foram aplicadas aqui em Alagoas, o que possibilitou 123.133 alagoanos imunizados com a primeira dose e 45 mil alagoanos imunizados já com a segunda dose. A expectativa e a torcida é para que cheguem mais vacinas, para que mais alagoanos fiquem protegidos contra o coronavírus. Do bairro do Poço, Alan Garcia.